Ikrata peregama, ikrata peregama, ikrata peregama, ikrata peregama. Na outra cantigo também. Marisa, Risa, Risa, Caju, Jureia, Marisa, Risa, Risa, Caju, Jureia, Marisa, Risa, Risa, Caju, Jureia, Marisa, Risa. Lisa caju apetunite. Mas quem que vai traduzir, Dona Calinda? Ela fala. Ah, a Dona Calinda fala português? Sim. Pouco, muito, não, mas é pouco. Eu não atendo bem. Dona Calinda, como é seu nome na sua língua? Rocanel. A senhora sabe quantos anos a senhora tem, idade? Meu, eu sei. 55. 55. Uhum. A senhora tem documento? Eu tenho. Tem? Tem. Tu quer ver? Não, não quero ver. Eu quero... Por que que a senhora tirou o documento? De 5 anos, de 6 anos, eu não tinha documento. Eu só tinha registro que me registraram minha mãe e meu pai. E depois que nós saímos de 10 anos por aí, de 15 anos, que tirou meu documento para que eu querendo viajar para aquela outro capital. Aí que eu vou levar esse meu documento para mostrar daquela gente, para ver, me acreditar que eu sou índio próprio mesmo. É isso. Muito legal. Dona Carlinda, o que que a senhora lembra de quando a senhora era pequenininha, da idade dela? Como era? Que eu lembro toda coisa que minha avó me ensina. Eu não aprendi do minha conta, não. Que minha avó que me ensina para aprender, para fazer as coisas, esses tesinatos, a coisa do colar, ela de trabalhar. Minha avó que me ensina desse jeito. Nós estamos aprendendo essas coisas só com ela mesmo que me ensinaram. Que eu aprendi toda coisa de cantor, nosso cantiga, e nossa cultura, e nosso, todas as coisas que só ela mesmo que me ensinaram. A idade desse garotinha. Uhum. É isso. Então, essas cantigas, eu queria que a senhora cantasse alguma coisa e a senhora me dissesse: isso é cantado em tal situação, é cantado na hora da comida, na hora da dança. Pode ser agora? Pode. O que que a senhora quer cantar primeiro? A cantigo de gente vai de juntamento do pato, hora dessa, nossa cultura que canta, nossa avó canta, que vai assim. Cama e canta peregama, e canta peregama, e canta peregama, isa peinharegama, e canta peregama. Na outra cantigo também. Marisa, Risa, Risa, Caju, Jureia, Marisa, Risa, Risa, Caju, Jureia, Marisa, Risa, Risa, Caju, Jureia, Marisa, Risa, Risa, caju,
Petunite, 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 Bodhi Blue, Dugun, Garato, Dipane, Jaraka, Ruru, Petunite, Petunite. Marija, Rija, Rija, Kaju, Jure, Marija, Rija, Rija, Kaju, Jure, Marija, Rija, Rija, Kaju, Jure, Ai, Marija, Rija. Rija kaju jure ai. Acabou. Dona Carlinda, a senhora estava balançando os braços. É, então, esse. É uma dança, não é? É uma dança, não. Você toca esse aqui? Não. Não, esse vai ficar na frente, filho. Um homem de idade de 50 ou 25 anos que recebe esse maracá. Vai fregando na frente da moça e da mulher. Esse é o cantigo da tora que gente, do nosso cultura, do preto, que eu estou cantando. Uhum. É isso que eu estou dizendo agora, esse trecho. Esse que a senhora cantou antes, uhum. era da tora e do preso? É, esse é tudo que eu estou cantando, esse é tudo de... Da corrida do rapaz e do homem, uhum. A idade de 50 anos, a idade de 20 anos, a idade de 12 anos, mistura e vai deixar esse cantigo, vai deixar, termina isso cantigo, aí ele vai fazer assim. Tu quer pegar? Sim, sim. Oh, oh, oh. Pronto, terminaram, aí vai buzinando, vai pra tora. Pra pegar a tora, corre pra cá, pro rumo da aldeia. É isso que eu tô, isso cantigo. Que buzina com quê? Com daquilo de igual com gente... Música com gado, igual. É esse. É esse? É. Mas é com uma madeira oca? É mesmo de... Quer dizer, é cabaço comprido. Ah, cabaça comprida. Que tá. Vai buzinando. Entendi. Até quando vai se galar. Uhum. Que pega esse touro e corre pra cá, que é isso. É o que você me deu de presente. Ah, o... Bacuri. Bacuri. É. Eu comi, é gostoso isso? É gostoso. A senhora come? Come direto. Direto? É. Mas come puro ou prepara com alguma comida? Não, vai quebrando e comendo. E comendo. Só daquilo de carninha, não come daquele caroço, não. Uhum. A gente planta isso, o caroço cresce alto, muito alto. Vocês plantam, então? Planta, lá na aldeia a gente planta, vai pegar lá na outra lugar longe, uhum. E traz pra cá e planta no sítio dele. E vende pra branco isso? Vende. Vende, o branco gostava muito dessas coisas. Uhum. Tá certo. Quando vai fazer suco, é gostosa demais. O branco que faz suco? Suca, até índio também faz suco e toma com comida que vai comer e toma. Dona Carlinda, a comida que come hoje é diferente da comida que a senhora comia quando era criança? É. O que tá de diferente? Quando eu era pequena, minha mãe, ao ir a saber todo o nosso... Eu quero saber da senhora. Não, o que eu estou dizendo, porque ela, chegaram de lá, conheceu essas coisas. Uhum. Quando eu era pequena, meu pai vai caçar no manto, e mata daquilo de caça do manto, ou veado, ou catingueiro, ou catitu, ou... Tatu, peba, sina, cangambá, o guaribo não tem não lá, só tem macaco. Macaco. Uhum. Come macaco? Come.
come. É essas coisas que vai trazendo. E minha mãe, estão preparando, de esperando de que antes que vai trazer aquele caço do mato. Aí vai relando mandioca e pega folha de banana braba. Aí quando meu pai vai chegar essas coisas, qualquer caço, aí que vai pelando no fogo, aí mastiga bem pinicado, coloca esse berubu redondo, desse tamanho. Tinha aí, no vídeo isso, preparando, né, com as folhas da banana brava. É, aí o vai, bota daquela brasa, muito a brasa de pedra. Aí coloca, aí enterra com areia, quer dizer areia. Aí vai gastar ou 2 minutos, ou 3 minutos, que vai tirando. Já tá bem assadinha, que come. Pronto, é isso. E tem outra também. Querendo vai fazer beribu? Não. A beijua, igual com beiju da tapioca. Aí vai fazer, e fregando, e bota no, coloca na panela, e depois que vai, não gasta nem 1 minuto que vai virar, e depois que tira, e come daquela caça que eu estou dizendo. É isso que eu era pequena que nós estamos comendo. Agora a minha idade de 15 anos para frente, nós estamos tomando de café, com açúcar, leite, come mesmo jeito com branco. Macarrão. E mas tem, é macarrão. É isso que nós estamos comendo, mas sempre nós estamos comendo meu cultura. Também. Também ainda. Continua cá, é, continua beijo. É, tá é certo. Isso que nós estamos, gente, nós estamos comendo agora. Como que caçava antigamente? A flecha, porque a flecha que vai e flechar daquilo de caça. A senhora viu isso? Viu. Que eu vi, era mocinha, desde a idade. Que eu era, meu pai levaram, foi flecha, trouxeram, foi catigueiro grande, igual com o cachorro. E flecharam, foi bem aqui, aí trouxeram. Mas agora, nesse dia, não. Só e arma de espingarda. Só espingarda hoje? É. É isso. Quando vocês preparavam a carne, ainda prepara, né? Colocava sal? Colocava. Tinha sal? Tem sal. Mas e antes, quando a senhora era pequena? Já tem sal. Mas agora, o nosso bisavó, que não usa sal, que não usa café, não usa todas as coisas, que não sabe de nada mesmo. Açúcar não tinha? Não. Não tinha. Diz que tava, minha avó que estava contando para mim, diz que só sal, não bota sal e come soz. Come soz. Assim me acostumava. Mas agora não, nós estávamos aprendendo das coisas. E as panelas, quando a senhora era criança, era de barro ou de alumínio? Não, não tem alumínio. Não tinha. Tu sabe daquilo de ferro, preto, sei, de panelo pesado? Sei. Tu conhece? Conheço, era desse. Pois é isso que a gente usa. E quando vai querendo para roça, e vai carregando pesado, assim mesmo que vai carregando. E deixa lá mesmo na roça, e deixa outra para nossa casa da aldeia. Ah, então você faz comida na roça e faz comida na aldeia? Na aldeia. Porque, quando... porque não pode carregar e volta isso pesado, muito pesado não. Mas agora acabou isso, só tem daquilo de alumínio que não tem peso. Dá de carregar 12, bota dentro do cofre que eu já vendeu tudo, grande desse tamanho, e coloca todas as coisas vazio, e a de pau de madeira, que daquela época que não tem, daquilo que é de... Tu deu para mim? De alumínio também. É, de alumínio. Que só usa daquela madeira. Tá certo. E esse leite que você, a senhora falou que bebe, compra aí na Barra, é isso? Onde que... Agora? É, agora é. Compra lá na Barra, é muito longe. Nós estamos fora do cidade.
Sim. Demora quanto tempo para chegar na barra? Quando você vai sair no meu aldeia, pro bar do Coda, sai 1 hora da noite e vai chegar e bar do Coda 5 horas, certo? Uhum. É isso. Tá. E para voltar 9 horas ou 11 horas e 5 horas chega lá na aldeia. Mas vai andando? Não, no carro. Ah, no carro? É. Nossa, então é longe, muito longe. Agora de pé, a primeiro que vai dar desse mocinha, que minha mãe fazendo tesinato e carregando nas costas, meu pai faz mocó, tapiti, eu não sei o nome desse pacará. A pacará, grande desse jeito. Pacará serve para quê? É para colocar farinha dentro, é só pra farinha mesmo. Para guardar? É, para guardar farinha. Uhum. É isso que vai carregando, nós estamos andando. E gente gasta 2 dias de dormir no estrado, uhum. 4 dias de viagem para o bar do Corda, de pé. Tá, isso era para vender artesanato? Lá no bar do Corda. Uhum. Antigamente? Antigamente, nossa. Então, que vai dar desse jeito. E esse transporte que o Cipó falou que é o D20, né? Que vocês usam. Quem que paga isso? Vocês pagam? É da aldeia? Não, ninguém. É só essas coisas, tudo nosso. Ah, o carro é seu, uhum. Então? Não, não é. Carro é meu, não. Esse é carro do linha que nós estamos pegando. Carro de linha. Uhum, ah. Tem cada um que vai fazendo daquele só família. Igual com o nosso só família que nós estamos andando por aqui. Sim. Desse região. Eles falaram que é R$40 por pessoa, né? É. Para ir para a barra do Corda? R$45. É. E se estiver levando muita coisa, é mais caro? É mais caro. É, se levar muita carga. É. Que ocupa espaço, né? É. A senhora, como que corta o seu cabelo? Porque é diferente o jeito de cortar, não é igual daqui dos brancos, né? Isso. É, o seu cabelo, é. É, eu tô cortando meu cabelo. É. Porque eu não pode perder nossa cultura do nosso avó, nosso bisavó, nosso bisavô. Uhum. É isso que nós estamos fazendo, isso, traduzindo meu cultura. Para não perder meu cultura. É isso que eu tô fazendo. Corta cabelo, tira pestanha. Ah, que é? Olha, que eu não tenho a pestanha. A senhora tirou então? Tirou, que eu era pequeno, que minha avó te arrancaram, que eu era bebezinha ainda, não sabe de nada. Aí que tava tirando, para aprender. Mas quando eu vou ficar grande, dói demais. Dói. E antes de. Quando vai nascer e gastar nem um mês. 10 dias por aí, está arrancando. Para aprender logo. Aí não nasce mais? Nasce, mas vai arrancando. Vai arrancando. Uhum, quando vai crescer, a idade de 10 anos, de 8 anos, e ela mesmo vai arrancando. Vocês têm espelho lá? Com pincel. Tá, mas fica olhando no. É, fica olhando, tirando. Até quando vai tirar tudo. Que não tinha mais. E para cortar o cabelo é tesoura? É tesoura. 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 Mas da Mariana não tirou a sobrancelha, não. Não vai tirar. Ela tá acostumando muito, dói. Dói muito, né? É. Ô, dona Calinda, a senhora fala muito bem o português. A senhora se expressa muito bem. Onde que a senhora aprendeu? Foi na escola? Não. Que eu era aprendia, meu mãe morando no meio da roça. Eles não botaram na colégio, eles não colocaram, eles não fiz nada. Daquela época que eu era o nosso colégio está botando de lá, mas minha mãe. Meu pai não quer que eu desça sozinho lá no meio da aldeia. Uhum. Aí todo o tempo nós estamos na roça que eu aprendi. Eu não aprendi de ler, uhum. Mas só aprendi de isso que eu estou dizendo para vocês, que eu estou respondendo pouco, muito, não, mas pouco. Mas eu entendo tudo que a senhora fala.
que eu aprendi a isso. É eu mesmo que eu estou escutando daquilo de quando o branco vai falar para aquele alguém, que eu já estou aprendendo. Uhum. Aí que eu me aprendi. A senhora quer aprender, né? Dona Carlinda, como que é quando a mulher vai dar luz para nascer uma criança? Vai na cidade, vem gente da cidade, como que acontece hoje? Hoje é mesmo jeito com branco. Quando vai, outro vai querendo a bebezinha, já tá sentindo dor. Daquele alguém que querendo o bebezinho vai chegar lá mesmo, é lá meio da aldeia. Nasce lá mesmo? Nasce lá mesmo, dentro da aldeia. E quem que ajuda? Ajuda a sogra, a vó, mãe. Só três pessoas que ajudam ela. Uhum. A senhora já ajudou alguém? Eu já ajudei muito, mas agora esse dia não. Eu não vou ajudar. Que eu vou só pegar. Eu sou parteirinha do menino. Uhum. E o que, que faz com a mulher? Quando vai. Ela deita, ela fica de cócora? Como que é? Tem todo um jeito que faz. É. Faz de coca e deita que nasce. Uhum. É isso. E aí, ó, as pessoas, a mãe, a sogra e a. Como você falou? As três que ajudam, né? É. E a avó. E a avó. O que, que elas fazem? A avó que vai pegar ela. Uhum. E cortar daquele de bico da bebê. Corta. Corta. Passa alguma coisa? Não. Não passa? Passa não. Só depois de gastar 2 minutos, 3 minutos que vai passar o daquele de urucu. Passa urucu? É, passa urucu pro imbico. Aí ele vai gastar o 3 dias, 4 dias, sai. Sai. Ele vai ficar sem nada mais. Urucu passa direto? Passa direto. A semente mesmo? É, não. Só o pozinho. O pozinho mesmo que mistura com sal. Ah, mistura com coloca, sal. E coloca, que vai tirar no instante. 3 dias, 2 dias por aí. Então, e a mãe que acabou de ter o filho, o nenezinho, uhum. Ela pode ficar conversando com outras pessoas? Pode. Pode. Agora, para marido, não. Marido? Não. Não pode ver marido? Não, que vai separado e deitado no outro quarto. Marido tem que ficar deitado no outro quarto? No outro quarto, sem ver ele. Quantos dias? Gasta 1 mês. Um mês sem ver? Um mês de deitar. Só come migalha de arroz e o farinha seco, não come puba, porque quando vai comer puba, aí diz que menino vai crescer barriga. Uhum. Aí faz doencer. Só por isso que não come essas coisas, nem carne, nem feijão, nem fava, nem todo carne que não come. Só come migalha de arroz escoteira. Com, misturado com farinha seca. Até gastar 1 mês, pode comer farinha, uhum. Pode comer carne. Mas é mulher, agora do homem não. Vai gastar 5 meses que vai comer essas coisas. É isso que a gente está fazendo aí. Porque isso é nossa cultura. Uhum. Não pode perder nossa cultura. É isso. E a mulher toma algum chá? Toma. Depois que deu a luz? Depois uhum. Que teve a criança? É. Que chá do que planta, a senhora sabe? Eu sei. Que planta é? Chá de mentruza. Mentruz. Só mentruza mesmo. Só chá de mentruz. É. É só isso mesmo. Então, mas e no dia a dia de vocês, vocês não tomam outro chá? Não. Não, não, não. Costuma. E agora com o Covid, o que vocês estão fazendo? Que você me contou de passar de manhã lá e fazer assim. Ah, é de chicupira. Sicupira? Uhum. Mas é a semente? É árvore muito grande e tem folha igual com o folho daqui. Aí você vai tirar isso, foi. Aí bem cedo, 5 horas,
e frega e faz igarapo na coitezinha, nosso coitezinha desse tamanho. Uhum. Tu viu daquele coitezinho? É isso que ele frega, mais grandinha. E frega e tira só daquilo de leite. Aí pode tomar 5 horas. E passa na venta para não pegar esse corona. E só por isso que lá na aldeia ninguém não usa manso. Eu não uso. Quando, antes que eu viajei para cá, que eu tomei, todo mundo tomaram e trouxeram, foi só 3 folhinhas que não, passaram, foi por aqui. Tá certo. É isso. Dona Kalinda, a Uira tirou o tapiti. Vamos explicar para as pessoas, porque o branco não sabe direito para que serve o tapiti. Ela vai tirar um aí e a senhora vai mostrar para a gente. Tá. Tem pequeno e tem grande, é isso? É, tem pequeno e tem grande. Como que funciona isso? Esse tapiti pequeno, uhum, desse grande, é para relar mandioca. Quando vai arrancar na roça mandioca, para trazer para casa, aí vai descascando, descascando, depois que vai descascando tudo, aí vai relando com ralo. O ralo é do quê? Ralo de... De metal? É, de metal. Mas antes... Se rela. Era de metal? É. Uhum. Aí, e depois que vai relar tudo, aí vai botando. Se grande o, a mandioca, vai colocar isso grande. Uhum. Se tiver muita massa, né? Puxar assim, aí a água vai tirar todo lá embaixo. Uhum. Aí vai ficar só daquele massinha dentro. Uhum. E depois que tira assim, que vai cair todinho, que vai guardando e faz bezu. Tá. É isso que é esse, o tapiti. E nossa avó, e nosso, que eu estou usando, a primeira avó que está usando. E esse também, mesmo jeito que eu estou dizendo. Igual com o tipo do esse. Uhum. É isso que, essas coisas, duas que chama tapiti. Tapiti. Tapiti pequena, tapiti grande. Então, coloca uma pedra aqui embaixo para dar peito, não, ou não? Não, daquilo... Como é que... Como madeira. É que... Madeira. Uhum, madeira muito grande, não. Uhum. Aí vai, outro vai ficando na frente, um índio mesmo fica na frente, outro fica na trás. Aí vai enxugando, gasta nem 2 minutos que vai enxugar, aí vai tirando. É isso que é isso. Então, essa massa seca depois vai... Beijo o que eu falei primeiro. Tá, mas vai numa chapa de fogo, uhum, na panela? Na panela. Vai na panela. Uhum. É isso que é isso. Tá certo. Então, esse beiju, vocês fazem todos os dias ou faz uma quantidade para guardar? Como que é? É para fazer para comer, se tem muito povo que vai fazer 12 ou 13, aí vai partilhando mesmo com... Tapioca que a gente parte para peço a filha dela, a filha dele, para a mãe dela, para o pai dele, separado do pai e separado do, da filha, e separado para ela e para ele. É isso que é o beiju. Mas guarda para comer uma semana, não, um mês? Não, não guarda não. Não. Porque assim não vai apodrecendo, vai ficar dura. Fica não dura. Não come. Mas a farinha guarda? Agora a farinha não, gasta um mês, vai torrar saco, torra vai saco. Passar 1 mês ou 2 meses por aí. Uhum. Mas agora beiju não. Vocês fazem algum doce com alguma fruta? Com banana? Faz? Faz. Cozinha a banana com açúcar, é isso? Não, só come assim mesmo. Quando vai nascer, ele vai ficar bom de tirar e corta e guarda no quarto da cozinha. Aí vai amadurecer, aí vai tirando, dando para a família. Uhum. E a gente come. Só isso. Tá certo. O lugar que vocês dormem, ô Dona Kalinda, como que é? É uma esteira, uma rede, uma cama? Como que é para deitar? Eu não posso mentir. Nós estamos deitando no meu
cultura. O esteira. Esteira. Que nós estamos dormindo. É isso. Nós não temos ainda a rede, nem cama, nem nada. Nós estávamos dormindo ainda com esteira mesmo. E a esteira é no chão? É no chão. Aí cobre no, vai cobrindo no pano. Aí vai deitando e dorme. O seu Zé Miranda falou que faz frio de noite lá. Frio muito grande. É? É, vai embrulhar o doce coberto. Tem que botar coberto? É. Eu pensei que não fazia frio. Tem. Quando o mês de agosto é muito fria demais lá. Tá porque certo. Nós estamos dormindo na casa, que o vento vai ventar de noite e vai ficar frio. Fica frio. É. E esse artesanato que tem aí, é feito tudo da mesma palha ou não? Tudo é sulfado. Que palha que é? Como é que chama? Desse é. Eu fiz o tecido, isso é talo de buriti. Talo de buriti. Buriti, todo buriti. Esse é oi. Esse é daquele igual com daquele de... As coisas que quando a gente vai pregar, aí vai tirar só daquela pelinha, aí vai ficar desse... Pra amarrar, pra... né? É, pra amarrar. Ah, tá, entendendo. Tem outro que está aqui. É a cordinha, né? É a cordinha, vai tá. Fazendo, trouxendo, aí vai costurar, mesmo jeito. E quando tira o oi do buriti, não mata a planta, não mata a palmeira? Ela não morre? Não. Não? Não. E vocês comem buriti também, a fruta? Come demais. Come? É. Mas come junto com a comida salgada? Que jeito não, que é? Não, não come salgado, não. Não? Só vai e outro vai buscar daquele carocinho, que tira daquele cabelinho todo, vai ficar só carninha, que vai ir fregando. Vai fregando. Aí junta uma quantidade? Aí quando vai tirar, ele vai colocar... Água dentro. Ah, colocar água. Depois que vai ficar só daquele carocinho preto. Aí vai jogando, aí vai ficar só esse leite para comer. Você comeu isso, Aurira, lá? Buriti? Eu não lembro. Não lembra? Não lembra. Eu não lembro. Eu lembro do berubu. Berubu, é outro palmeira? Que eu falei pra ele. Não, é aquele grandão de... que parece uma tapioca gigante. Ah, aquele, tá, aquilo lá. Comi bastante carne de caça também lá. E é sem sal mesmo, como ela falou. É pouco sal, mas pouco sal. Mas é pouco. E o que mais que eu lembro bastante? Coco, água de coco. Mas coco, esse coco grande que coco a gente conhece. Coco verde, eles plantam lá também. Plantam. Mel. Mel também? Ah, pega muito mel então, das abelhas. Mas é a abelha aquela que pica ou a abelha que não pica, sem ferrão? Come daquilo de pica também. Come do que pica e do que não pica. Dona Calinda, a senhora não foi na escola, né? Não. Não? Não. E o seu... Diga. Eu não aprendi a isso. O artesanato seu, qual que é dessas coisas que estão aqui? Esse aqui, acho que é legal ela mostrar como que eles usam. Da miçanga, por que que usa miçanga. Quem fez esse aqui? Eu. Foi você que a fez? A senhora que fez? Mostra pra ele. Pra que serve isso? Esse, pra que serve? Isso. Esse é pra servir e corre de tora e de cantore e de todo jeito. Papai é assim, quando vai querendo correr na tora, que coloca assim na cabela. Aí vai correndo do tora. Todos eles que querendo usar, pode usar. Pode querendo usar. Brincar lá no meio do pato, pode usar. É isso que eu fiz desde. Então, dona Calinda, eu perguntei, quando não tinha essa miçanga de plástico, fazia com que isso? Agora, isso que eu não sei, não. Não posso mentir. Isso que eu não aprendia. Eu aprendi só essas coisas que eu estou aprendendo, que eu estou dizendo para vocês. Que era de plástico mesmo. É. Tá certo. É
Mas quando eu fui lá, tinha uma pulseirinha que era de sementinha de vocês, ainda tem? Tem, de tiririco do mato, do brejo. Mas não trouxeram. Eu esqueci, eu fui lá. Esqueceu, não trouxeram. Mas tem ainda, vocês fazem? Tem ainda. Que vai fazer mesmo jeito com... A gente vai fazer da filha de miçanga. Não tem colarzinho que tá lá dentro, vou pegar pra vocês. Dona Carlinda, por que que a senhora veio pra São Paulo? A senhora veio só pra vender seu artesanato, veio pra conhecer a Uíra, veio pra viajar. Por que que a senhora veio? Eu veio pra conhecer mente, porque daquela hora que o Uíra chegaram lá, quase que eu nasci. E me fiquei assado na internet. Aí eu vim, não é para fuxicar daquele alguém, que eu vim para vender meu terrenato. Onde você garante de Barra do Corda, do meu aldeia, para comprar as coisinhas. Aí eu querendo que vai fazer mais o outro projeto que eu preciso. É só isso que eu vim para cá. E nada de padre fucicando daquela alguém, nem cacico, nem lide. Eu vim só para saber isso, que eu querendo que vai me projeto, vai. Retorna de novo para o meu aldeia. Para melhorar as minhas coisas da aldeia. É só isso que eu vejo aqui. Pronto. Dona Carlinda, aqui é muito diferente do seu lugar. O que que a senhora achou daqui? Eu achei bom. Eu achei muito bonita daqui. Mas a senhora gostaria de morar aqui? Eu gostaria, mas... É mesmo? Eu gostaria, mas não tem como eu morar aqui. Então, se desse jeito, a senhora queria morar aqui? A senhora gostaria de morar, então, se pudesse... Se alguém oferecesse uma casa para a senhora morar aqui, a senhora queria morar aqui. É. É isso. O que que a senhora ia fazer aqui, então? Para colocar meu neto, para estudar. É isso que eu estou precisando, mas eu não tenho como para fazer isso. A senhora tem roça lá? A senhora planta? Tem. A senhora pega na enxada? A senhora que planta mesmo? Eu mesmo, meu cunhado, o meu irmão. O que está plantado lá agora? Agora, desse dia mesmo. Isso. Esse é dia de plantar mandioca, feijão, arroz, o inhama, batata, mutubi. Mutubi eu não sei o que é. Tu não sabe. Aqui tem, que nós estamos comendo. Está comendo aqui? Uh-uh. Que será que é? Mutubi, não sei o nome dela. E né? Meu palavra mesmo é carro, daquele baizinho desse tamanho. Não é quiabo? Pode ser? Não. Trigo. Mutubi? Não. Mutubi, não sei também. Depois você mostra tá. O que é. Eu vi só a castanha daqui. Tem caju lá? Tem muito. Cajuzinho, caju grande. Acho que mutubinha é amendoim? É amendoim. Ah, amendoim. Que eu pensava mutubi. Mutubim. Amendoim. É. Você quer mostrar alguma coisa aí, William? Não, é que ela falou das miçanguinhas aqui, ó. Ah. Desse miçango. Igual com daquilo de... Do brejo. Que a gente tira muito. Aí vai colocar no... Dentro d'água, gastar o mês que vai tirar. E fregando daquele pontinha e pura, que vai fazer mesmo jeito com miçanga. Sim. Mas não é outra cor, não é a coisa. A cor é diferente. Não. Tem outro jeito. Quando, talvez que Deus o que ajuda, que eu vou voltar aqui, que eu vou trazer muito para mostrar aqui, para o povo conhecer. Tá legal. Dona Carlinda, a senhora quer encerrar cantando mais uma cantiga? Não. Não? Não.
Então, agradeço a senhora, foi muito gostoso conversar com a senhora. A senhora fala muito bem, dá para entender tudo que a senhora fala. Só as palavras que eu não conhecia, né? Que nem o Mutubi, né? É. Mas eu acho que ela que confundiu, ela pensou que era Mutubi, mas é amendoim. Amendoim? Não, mas pode ser que ela tenha outra palavra, será que... Chama Mutubi lá na... Não. Como chama? Só sabe daquele que tá. Ah, então ela confundiu mesmo o nome. Eu confundido. Legal. Tá bom. Eu espero que a senhora consiga assistir o vídeo lá depois, na aldeia. Tá. Tá. Manda bom? Pra mim, Pavi. Vamos dar um jeito de chegar lá, né? Tá bom? Posso filmar a sua mão aqui? Pode. Vamos filmar. A senhora nunca usou esmalte? Primeira que usa, mas eu não uso mais. Tá com esmalte agora? Não, não, não tinha. Usou nada. Uma vez. Ah, uma vez mais. Só, a primeira uma vez. Eu não acostumado de pintar minha unha. Não, né? Mas eles pintam o corpo todo de urucum. Urucum e jenipapo. É. Como que chama jenipapo na sua língua lá? Pulure. Pulure. Sapinha, nome dele, daquilo. É puloré ou sapinha? Puloré. Puloré. E essa bolsa aí que a Uira, você ganhou a bolsa? Da outra vez. Ela ganhou faz 19 anos. Pra que usa essa bolsa, dona Calinda? Dessa bolsa, pra carregar as coisas, a calcinha, o batom, qualquer jeito, o livro. Qualquer gente que a gente carrega esse bolsinho, mas, do índio. É, mas índio tem calcinha, livro? Tem? Mas agora. Agora, primeiro que só usa colocar daquelas coisas de alimentação. Ah, tá. Farinha, bezu, carne. Ah, é isso que a gente carrega. Isso que carregava antes. É. Eu esqueci de perguntar para a senhora das igrejas que tem lá na aldeia. A senhora vai em alguma? Não. Não? Não, não posso mentir. Tá, e a senhora sabe as igrejas que tem lá, o nome delas? Não. Não. Não? Não. Que eu não sei se foi o Adão que falou que tem assembleia e tem católico. A senhora nunca foi? Não, nunca. E eles não vêm chamar a senhora para ir? Também não? Não. Tá bom. Então, beleza. Vamos entrevistar quem agora, gente? Eu acho que a Lisiane tá com vergonha, né? Não, só por causa de... Tá com dor de cabeça? Seu Zé, eu queria fazer aqui no meio da natureza, mas acontece que tá muito barulho. Tem. De tudo, avião, máquina, gente falando. Então vamos fazer lá dentro da casa, tá bom? Tem. Você vai contar um pouquinho das histórias antigas. Seu Zé Miranda, antes de saber seu nome, eu já vou perguntar por que o senhor tem essa pintura na perna. Esse aqui? É. É porque nós usamos é assim mesmo. A hora que está contado, onde está dizendo, está me lembrando, eu vou passar. Aí eu passei. Isso aí é feito com o quê? Que material? Genipapo. Isso é genipapo. Mas então vai desaparecer daqui uns dias. Vai, bota ela assim. Aí bota... Pega assim no fogo aí, bota nele aí, acaba de tirar leite. Espreme e tira leite. E o senhor faz isso pra boniteza, porque é bonito? É pra fazer, pra isso aqui, pra ficar bonito. Ah, fica bonito. Quer dizer que com 80 anos o senhor tem vaidade ainda, o senhor quer ficar bonitão. Não, tô só lembrando do meu pensamento quando eu tava novo, eu tava passando. Ah. Lembrando assim, todo dia. Sim. Aí eu fiquei ontem pensando assim, eu passei. Ele tá contado, aí eu passei. Esse genipapo é daqui de São Paulo ou é de lá? É lá da aldeia mesmo, nós trouxe pra cá. É de lá. Vocês trouxeram genipapo? Trouxeram o leite, tá aqui. Trouxeram o leite? Tá na geladeira ou não? Não, tá aí. Tá aí. Aí eu vou voltar com ele de novo pra passar lá no corpo. Mas vocês também comem o genipapo, não comem? Não, nós não comemos. Não? Não. Não, a gente está acostumado a comer, não. Não. É só para fazer a tinta? É, só para tirar leite, para passar no corpo. Seu Zé Miranda, vamos começar então. Como que é seu nome em português e como que é o seu nome na sua língua?
É porque o branco pergunta assim, como é seu nome? Eu disse, sou Zé Miranda. Aí vai aprendendo assim. Aí outro índio disse assim, ei, meu nome é Panihi. Panihi? É, Panihi. Significa algum animal, alguma planta? Não. Não, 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 não. Só o nome mesmo. É um nome. É. E Panihi tem outro nome junto ou é só Panihi? É só Panihi mesmo, é. Então lá no, na tribo no Maranhão, as pessoas chegam para o senhor e falam Panihi. É. Quando aí, quer chamar o senhor. Não, chama o branco aí chama assim, conversa com você. É Zé Miranda, eu disse assim, é meu nome é Zé Miranda. Tá bom. O senhor sabe quantos anos o senhor tem? Não, não, não. Não sei, não é. E as crianças, sabe quantos anos tem? Vocês não marcam? Não, só quando vai fazer documento aí pega. Né? Só quando faz documento? É. Então, no seu documento está escrito que o senhor tem 80 anos. Tem. Porque a Uíra e o Cipó que viram isso. Tem. Por que o senhor tirou o documento? Pra quê? Pra quê? É. Porque nesse tempo é muito arriscado assim, andar sem documento. Porque tem muito arriscado andar sem documento. Às vezes o outro branco vai, pega nós, mata aí, cadê o documento? Tira aí. Aonde nação que. Aonde que ele vem aqui. Ô, seu Zé Miranda, o que, que o senhor lembra quando o senhor era criança? Lá na aldeia, como que era? As casas, a comida? Conta um pouquinho do que o senhor lembra. Não, quando eu nasci, meu pai me criava desse tamanho, eu fiquei grande, até fiquei grande. Aí minha mãe estava fazendo relâmpago, trabalhando, pai trabalhando de roça, plantando milho, mandioca, tudo aquilo. Quando de tarde mais vai relâmpago, mandioca traz, fazer beijo e nós comemos, de tarde. É mandioca. É aquela... mandioca, é. Não é macaxeira. Macaxeira. Macaxeira também. É. E o instrumento que o senhor usa para lidar com a terra? É enxada? É com enxada. Com enxada. Com enxada, né? Tá, igual de branco. É, igual com branco. Uhum. E o cabo da enxada, que madeira que é? É de pau mesmo, cara, de enxada, de enxada. Mas o senhor pega na mata, é isso? É, pega na mata, corta. Como é o nome da madeira, você sabe? Não, qualquer um. Qualquer um? É. Aí tira, bota, cava nele aí. Mas não tem madeira que é melhor que outra? Não, não. Não. Então, o senhor falou que ajudava o pai e a mãe, é isso? Ajudava, né? Não pode andar assim, só sentado. Não pode ficar não, à toa? Não, fica parado. Não. Vocês tinham sapato? Não, nesse tempo não tinha esse sapato, não tinha desse aqui não. Não tinha desse aqui não, não. Né? É muito difícil aqui nesse tempo. Agora nesse tempo agora tem toda coisa. Né? Tem sapato, tem camisa, calção, toda coisa. Né? O que é lido com branco. Né? É. Então, não tinha essas roupas de branco. Não, não, não. O que, que vocês vestiam? Vestia só aquele pano de primeira. De primeira antiga nós botamos só pano assim na frente. Não tem calção. Né? Um pano amarrado? É, pano aqui. Aí bota pano assim na frente. Só anda cobrindo. Não tem calção desse ano, não. Agora que eu vesti calção desse ano. E da onde que vinha o pano que vocês usavam? É daqui da Barra. Que é branco e faz pano, nós compra aí faz calção agora. Mas então, compra com qual dinheiro? Com dinheiro. Da onde que vem dinheiro? É, do velho aposentar, de primeiro, meu pai aposentar, comprar com dinheiro, aí faz calção, compra pano, faz calção. É. Uhum. Então o dinheiro, o senhor lembra da aposentadoria do pai? É. Antes não, não lembra? Não tinha esse negócio não. Não é. Tinha? Não tinha não, é. E a casa que o senhor cresceu quando era criança? Quando me cresci, aí eu até aprendi, aí eu tirava a palha. Batia, faz pai aí, faz casa assim, bota pai aí, cobre. Né? O senhor sabe construir uma casa? Eu sei, né?
Está acostumado a fazer casa de pai assim. Uma casa dessa protege da chuva, do sol? Da chuva e sol. Frio não faz lá, né? Faz, de noite faz frio. Olha, faz frio aqui, eu faço fogo todo dia aqui. Né? Não, aqui faz, mas lá no Maranhão... Faz também. Faz também? É frio. É. Eles acendem a fogueira dentro da casa. É, dentro da casa. A Uira falou que acende a fogueira dentro da casa. Dentro da casa, esquenta. É pra esquentar? É. Aí deita na beira do fogo, assim, põe a esteira, deita. Nesse tempo não tem desse coisa, a rede, pra gente comprar, deitar não. Agora tem toda coisa, tem a rede, compra, deita em cima. Mas então antes não tinha rede? Não tinha desse a rede não. Era esteira? É só esteira, hoje é nosso mesmo, né? É. E a comida, José Miranda? Comida? O que era a comida? Comida, nós plantava arroz, milho, mandioca, aí nós era para comer também. Né? Mas assim, de manhã cedo, por exemplo, de manhã tomava cedo, café? Tinha café? Não, nesse tempo não tinha café não. Né? Bebia alguma coisa? Nós bebia só botar aquela água quente no fogo, aí de manhã a gente faz mingau e come. Né? Mingau do quê? De beiju. De beiju. É. Do polvilho, será que era? É. Nesse tempo agora tem carne, tem toda coisa, tem café, nós compra, passa de manhã. É. E antigamente tinha açúcar? Não tinha açúcar não. Não? Não, eu estava me lembrando dessas coisas, fica pensando assim. E sal vocês tinham? Nós comprava sal de caroço de primeira. Agora, nesse tempo, tem agora tudo empacotado, né? Uhum. Moída. Que época que vocês plantavam, por exemplo, a macaxeira, o jerimum? Jerimum, abóbora, milha. Mas então, planta tudo na mesma época? É, tudo na mesma época planta. Né? Mas e como é que vocês sabem a época certa de plantar? Acerta o mês, a hora que chega o dia e planta. Então, aí você sabia o mês? É. Mas não é pela chuva que vocês veem, pelo tempo? Não, deixa eu ver. Mas como que era antigamente? Como que vocês marcavam o tempo? Que era o tempo de plantar, o tempo de colher, o tempo de festa? Não, é... Quando o dia... mês chega aí... planta, começa a plantar. Mas qual que é o sinal que vem que é para plantar? Quando a lua sair, nós vê planta mandioca. Ah. Quando a lua fica bem assim. Ah, quando a lua fica lá em cima. Aí vai começar a plantar mandioca. Uhum. Melancia. E a semente para plantar o jerimum, abóbora, por exemplo, vocês guardavam de um ano para o outro? Nós temos semente lá, guardado. Guarda de um ano para o outro. É, para outro ano. Feijão vocês plantavam também? Plantar feijão. Mas é uma qualidade ou tinha mais de um? Não. Vários tipos de feijão? É. Hoje é planta feijão, sai de lá pra cá, tá só lembrando, hoje tá cheio de mato. Então o senhor tem uma roça lá? É, quando chegar eu ainda vou trabalhar capinar feijão. Mas o senhor não deixou ninguém pra capinar pro senhor? Tem meu menino lá. Seu menino? É, ele trabalha lá. Tá certo. Eu quero perguntar também sobre caça, carne, né? É. Vocês caçavam e ainda caçam? Agora não caça não. Minha vista está ruim, ele não chega assim de longe não. Minha vista está assim, quando ainda vê coisa fica assim, escura assim. E por que o senhor não vai atrás de óculos? Eu não sei onde que tem. É. Lá não tem, não vai médico? Não tem não. Na aldeia não vai médico? Não vai lá não. Não vai lá? Não. O lugar que vocês moram, como é que chama hoje? Lá na... Qual lugar? É, como, uma reserva? O que, que é, Uira? Aldeia do Calvado. É. É uma aldeia. É uma aldeia que é reserva indígena. É reserva indígena. Tá. E não vai médico lá? Não vai não. E quando vocês precisam de ajuda, assim, por exemplo, uma pessoa levou uma mordida de cobra, quebrou uma perna, o que, que acontece? O que, que acontece? É. Aí leva o doutor, leva pra lá e ele conserta, né? Não, vocês levam pro doutor, né? É, leva tá. Pra lá. Leva pra cidade. É. Mas antes, quando tem mordida de cobra,
Pergunta a ele, o que, que tem, eles levam primeiro para o pajé? Tem outro, antes diz, tem curador também, ela na aldeia, é. Curador. Então, olha, o pai dele é bom de curador. É o pai é bom do Adão. É curador de cobra. Mas como é que ele cura? Com remédio ou com oração? Ele com cobre morde, ele passa a mão assim e tira a cobra assim, ó, desse tamanhozinho. Aí o índio não morre não. Ele é bom de curador. O pajé só faz isso? Só faz isso. Só faz curar os outros? É, só faz curar. É bem como o doutor, não faz isso também. Uhum. Cura, não cura. É igual o doutor? É. E como que o pajé aprende o que ele faz? Porque ele aprendeu. Com quem? Porque ele aprendeu, ele é novo. Eles prenderam ele, o pai dele botou. É mesmo que é coisa desse tempo, voltou o índio de novo, tá tudo preso. Né? Aí ele ficou guardando, até ficou grande, aí pegou. Ele sabe fazer toda coisa. Aí pegou esse feiticeiro, era curador. Eles têm um ritual de ficar preso, ele falou, né? Que fica preso. Uhum. Eles ficam vários meses. Preso mesmo, sem poder sair, só numa alimentação só e aprendendo comendo, coisa. E... Num cômodo, assim, é isso? É, sem estar na aldeia, né, seu Zé? Não pode sair por canto nenhum, fica deitado toda a vida no quarto. Fica deitado no quarto? Toda a vida, de noite não pode sair. Comendo muito, né? Comendo, só comendo. Não pode sair, porque pai dele não deixa pra sair no mato, não. Não é pra rua de noite, não. Mas então, essa pessoa que vai ficar presa, ela é escolhida? Ou ela já sabe? Como que é? Não, quando está escondido, quando chega tempo, aí vai juntar, aí vai pegar todo o pessoal, aí vai. Tudo da mesma idade? Aí vai botando. Uhum. E aí só um que sai? Não pode sair nenhum, não. Não, que sai. Desculpa. Só um que vai virar pajé? É, só um que vira pajé. Só um vira pajé. Que ele ficou grande e apurou. Ficou esse negócio. Tá certo. Ele é bom. Ele é bom de cobre. E outras pessoas também conhecem? Planta que cura? Conhece fazer tratamento sem ser pajé? Não. Agora, deixar ele, o outro não sabe. O senhor, por exemplo, se o senhor precisa de tomar um chá, que tá com dor de barriga, o senhor não conhece a planta que é boa? Agora eu sei. Agora deixa eu sei. Aquele foi de sicupira, aquele... Uhum. Não tem o que eu estou fazendo aqui, esse negócio. Tem folha de sicupira, é bom para fazer remédio. E tem aquele folha de mentruz, aquele mentruz. Cara é bom para Covid, que você tá para dor de barriga, é bom. É. Sicupira é bom para Covid, ele falou esse negócio que está aqui. Ah, esse negócio que está aqui é Covid, tá certo. É bom para toda coisa. É bom para febre, é bom para... Toda coisa. É forte aquilo. Faz garapa, bebe. Ah, vocês moem garapa? Moem a cana? Machuca com uma mão, bota água, aí machuca, bebe. Ah, não aguento não. Quando era novo, eu bebia muito. Agora ele não bebe muito. O senhor não bebe mais? O senhor tem alguma doença? Não. Não pega doença não. Nenhuma? Nenhuma. Mas então, as outras pessoas que também... Outro pega. Outro pega, o senhor não? Hoje minha mulher tomou café. Ele não toma café, né? Tomou café, comeu pimenta. Ih, ficou doendo aqui. Porque ele nunca costumou tomar café, não. Né? Quem que você está falando? Mulher, minha mulher aqui. Mulher, como ela chama mesmo? Fernanda. A Fernanda. Ela não estava bem, então? Não, estava bem não. Ficou doendo aqui porque ele comeu pimenta, tomou café e pronto. Vocês têm pimenta lá na aldeia, não? Tem. Usa plantar pimenta? Pra plantar. Então, vamos falar da caça. Vocês caçavam antes, né? Caçava lá no mato, longe, para tirar palha de lá. E o que que vocês... Que carne que vocês pegavam? Que bicho que era? De quê? Qual era o bicho? Era o quê?
bicho que vocês comiam, carne? A paca? Carne, carne de paca, viado, né? Tatu, cutia, ei. E bicho de que voa? Ave? Jacu? Jacu. Nhambu? Nhambu, né? Lá tem muito. Ainda tem? Tem. Na mata tem lá também. Então, alguém me falou que o senhor caça hoje com espingarda. Com espingarda. Mas e antes, como era? Antes disse que caça com flecha aquilo. O senhor viu isso ou não? Não, não vi desse isso. Quando é novo, eu não vi dessas coisas, mas desse, hoje eu vi toda coisa. Isso é de outro tempo, então? É, já é outro tempo. Tem outro velho da antiga. O Pedro Igor, ele da antiga, ele conhece muito. Né? O seu Zé Miranda, por que que o senhor veio para São Paulo? Por que que eu veio? É. Porque eu veio... Eu vim ver determinado para conhecer, porque eu vim aqui, porque o mãe dele não está conhecido muito. Aí, vem lutando. Até cheguei aqui na casa, né? Vem conhecer ele, porque eu fiquei pensando naquele tempo. Ele chegou lá, aí todo mundo sabe de lá para cá, chorou muito. Eles choraram quando o senhor veio para cá? Vai chorar quando sair amanhã também, eu sei, né? Que aí eu fico com o pé também. Fica muito triste, né? Vai ter uma festa quando vocês chegarem lá, né? Vai ter festa grande do preso. Né? Festa do quê? Do outro índio preso lá. É festa do preso. O que é festa do preso? Que tá preso para ser pajé? É isso? É. Ah. É para ser pajé? Pode ser. Pode ser, talvez. Pode ser. Esse negócio de ficar preso é para várias coisas, então? É, várias coisas. Se não fica preso no carregatório para casar, é muita coisa. Ah, então, essa coisa de carregatório. É para se no carregatório, não casa. Não casa? Não casa, não. Tanto faz homem e mulher? É, não, só homem mesmo. Só homem? Mas eu vi um filme mulher carregando tora. É carrega, né? Mas só na festa. Mas é só na brincadeira. Na brincadeira. É. E para que serve essa coisa de carregadora? É para ficar forte, para poder... Para ficar forte? É. Eu já carreguei tora, agora eu não carrego. Ô, seu Zé Miranda, eu acho que aqui em São Paulo, é muito diferente do lugar que o senhor mora. É muito, eu estava vendo aqui. Como que foi para o senhor chegar aqui e ver essas coisas? O que o senhor sentiu? O que o senhor pensou? Eu vi aqui, conheci aqui, o lugar aqui, eu estava vendo. É só dizendo São Paulo, eu vi na televisão, assistindo, estava escutando todo dia. Ei, tem muita gente. O senhor não ficou com medo? Aí eu fiquei com medo. Ficou? Medo do quê? Medo do bandido, tem muito aqui. É? Eu vivo escutando no jornal. Ei, São Paulo está só matando, né? Então o senhor assiste televisão lá? Eu assisto de noite, só escutando. A televisão é uma só para a aldeia? É só uma. Não, tem, todo lugar tem para a gente assistir. Peraí, todo lugar como? Em cada casa tem? Em cada casa tem. É? Algumas tem. Na sua tem? Tem não, eu não tenho não. Né? O senhor não tem porque o senhor não tem dinheiro para comprar? Não, porque não tem dinheiro para comprar não. Mas se o senhor tiver dinheiro, o senhor vai querer comprar? Se tu quiser me ajudar, eu compro assim, na Barra. Na Barra? É. Na Barra é o lugar que vende as coisas. Vende as coisas, né? É Barra do Corda. Barra do Corda. É. E esses dias que o senhor ficou aqui, o senhor está com saudade de lá? Nós estamos com saudade também lá. Nós estamos longe daqui, está longe demais. Sentiu falta da comida? Não. Foi bem tratado aqui? Não, estou comendo bem, nós estamos tomando café bem todo dia. Quando eu saio de lá, eu vou só pensando. Deus quiser, no outro dia eu volto de novo. Mas vou custar. Seu Zé Miranda, tem alguma coisa que pode melhorar lá na sua aldeia? O que o senhor acha que pode ficar melhor lá? Eu queria, não está imaginando, eu vim aqui na casa, eu ir aqui para dar um jeito, para puxar o mesmo projeto para nós ficar, mesmo mais melhor coisa ali. Assim que eu vim aqui, imaginando assim. E o que é o melhor? É o projeto que eu ir dar um jeito para
voltar puxar projeto para ir lá, puxar projeto para nós plantar coisa, mandioca. É. Eu queria fazer assim. É. Então, para trabalhar a terra, tem trator ou é na enxada? É com enxada. Né? Vocês usam enxada? Com enxada. Não vai no trator da prefeitura para ajudar não, vocês? Não, a prefeitura... Não ajuda, não. E o que, que vocês colocam na terra? Coloca algum adubo? Bota, mistura, aí vai virando aí. Mas qual, da onde que vem esse adubo? É da barra, né? É aquele pozinho? É. Aquele pozinho, aqui. Mas quando o senhor era pequeno, não tinha, não, não tinha, não. Não tinha, não. Não tinha desse tempo. Agora, ainda, desse tempo, tem toda coisa. Né? E vocês não pegam a cinza, aquele que sobra da fogueira, para colocar na terra, para a terra ficar melhor? Não tem, não. Não coloca? Faz... Não, não, mas não tem, não. Não tem esse costume? Não, não, não. E vocês têm algum bicho? Vaca, porco, galinha... Só tem galinha, né? Galinha. Cria solto? Cria solto lá. Lá na aldeia mesmo. Solto andar assim. À vontade? É, à vontade. Entra nas casas, tudo? É. O que, que dá para as galinhas comer? Dá arroz. Arroz? Joga milho para ele comer. Tá bom. É. Seu Zé Miranda, vocês querem fazer alguma pergunta? Adão, quer perguntar agora... alguma? Tu conversa com ele. Eu vou conversar com ele, é. Ele é professor, ele obrigado, estudou, viu? Nada. Canela. Canela. Então, Adão, a etnia sua é conhecida como canela, é isso? Etnia Arambucocamecracanela. Arambucocamecracanela. Uhum. Então, a gente que fala canela para ficar mais fácil, né? Uhum. Tá certo. Me falaram que você é professor. Vocês têm escola, então, dentro da aldeia, é isso? Tem, dentro da aldeia, mas é fraco lá, fraco a escola, fraco de mãe. Mas, então, vocês seguem o currículo oficial do Brasil, é isso? Tem que ser... Ah, ser do Estado, né? É do Estado? Do Estado. Do Estado. E a língua de vocês é dada também na escola? Língua G. Ô, Adão, como que é o seu nome inteiro? Adão Zit Canela. E como que é o seu nome na sua língua G? É o JIT. É o JIT? Uhum. Ah, tá. E por que, que você foi ser professor? Porque eu interessei. É? Porque desde criança eu pensei que eu vou fazer motorista, né? Eu quero fazer motorista, mas eu pensei... Meu sonho é eu vou fazer médico. Aí não, eu vou fazer professor. Quantos anos você tem? 5 anos. Não, de idade? 30 anos. 30? Uhum. Tá. Então, como que você quis ser professor? Tinha professor que ia na aldeia? Porque daí você viu alguém dando aula e quis ser igual a ele, é isso? É, tem muito lá. Tem muito? Tem muito. Mas tem branco que vai dar aula lá? Tem 10 brancos lá no ensino médio. Tem 10 brancos lá? E a aula é dada dentro de uma oca ou é dentro de uma casa? O que, que é? Como que é? É dentro da escola mesmo, né? Dentro da escola. E como que é o prédio da escola? É o... É de tijolo? É de tijolo. Tijolo. Da telha também. Então você recebe do governo do estado, uhum, pra dar aula. É isso? Tá certo. E agora você tá tentando uma bolsa de estudo, não é? Pra fazer faculdade. Eu quero tentar também a universidade lá no São Luís, UEMA. Chamo UEMA e escrevi. E qual é o curso que você quer fazer? É o Ciências Humanas. Ciências Humanas? Uhum. É isso mesmo, né? É. Então, você tem 30 anos. Você tem família, você tem filho? Eu tenho. Tem? Tenho dois filhos. Dois filhos? Uhum. Mulher, dois. Mulher, você tem duas mulheres? Uhum. Então, como que é? Quantas mulheres pode ter? Uma mulher pode ter mais homens também, como mais marido? Não, eu tenho duas crianças e mulheres. Ah, desculpa. Duas filhas. Eu entendi errado, então. Mas você poderia ter duas mulheres, não? Não, não. Lá é proibido, né? É proibido. Se separar, pagar. Para separar. Porque ele estava falando que quando você separa, ah, quando você separa, você tem que pagar para a pessoa, para a mulher. Ah, tem que pagar? Isso. Daí você vai separar, você paga R$3.000, né, Adão? Só filho. E família, cada é...
cada criança é R$ 1.000. Se tem outro, mais filho, ou cinco, vai gastar 5.000. Então, mas acontece de acontece, separar, então? Acontece, né? Então, cada família mora numa casa ou acontece de mais família morar na mesma casa? Se você tem muita família, aí te separa. Separa. Mora só, família só, né? Então, assim, de repente um filho casou, continua morando na casa dos pais? Pode acontecer isso? Pode ser. Pode ser. Lá. Aí quando começa a ficar muito, aí arruma outra casa. Outra casa. Tá certo. Você faz esses trabalhos também, assim, tipo de plantação? Da roça. Da roça? Eu já... Quando eu vou chegar lá, eu vou plantar arroz. Você vai plantar arroz? Porque tem a roça. Uhum. Eu gastei, mas consegui lá. Tenho 5 linhas de roça lá. Mas aí não tem nenhuma terra que fala assim, essa terra é minha, essa terra é dele? Não, toda é terra dono. Lá tem dono. Ah, toda a terra tem dono? Uhum. Não pode misturar com outro, não. Senão, não mistura com outro. Não, o dono chega lá e briga com você. Tá, mas os donos são vocês mesmos, né? É, mas é o outro, né? Outra pessoa. Tá. Mas só o índio, né? O branco não. É só índio, sim, sim. Eu entendi isso. Mas tem terra pra todo mundo ou já tá faltando? Tá, todo mundo tá. Todo mundo tem, se quiser plantar, consegue. Uhum. E água, como que é a questão da água? Tem bastante pra... Por exemplo, molhar uma plantação, uma roça. Tem água lá. Tem açude? Sabe o que é açude? Eu sei, mas lá não tem não açude. Não, não tem. Não tem. Então água. É só água da chuva mesmo. Água da chuva e o água do... Tem rio. Uhum. Ah, tem um rio lá. Tem rio. Então, como que vocês tomam banho lá? Dentro de casa ou lá no rio? No rio. No rio. Lá não tem banho, só dentro do... Fora mesmo, no rio mesmo. No rio mesmo. E o sabão que vocês usam é comprado? É comprado. Comprado. Do branco mesmo. Tá. Comprado na cidade. Então, lugar para tomar banho é no rio, mas e lugar para fazer necessidade, xixi, cocô, onde que é? Tem o separado no tipo de lá, né? Banheiro lá. Mas é dentro, cada casa tem um lugar? Tem lugar. Cada casa tem o seu banheiro, então, para fazer necessidade. Como que é? É agachado assim? Ou vocês fazem sentado? Não? Não sei agora. Como que é? Pode ser assim, igual como... É? É. Mas é um buraco, então? É, tem buraco lá dentro. Ah. É seco? É. É seco? Tem. Não, mas então, depois não joga uma água lá dentro para ir embora para algum outro lugar? Não, não. É seco mesmo? Seco, né? Seco. Ah. Mas vocês usam papel higiênico para limpar, não? Folha? Folha. Usa papel higiênico lá. Papel higiênico. Porque é coisa diferente agora, né? Não é como antigamente, não. Antigamente, como que era, você antigamente sabe? Antigamente usa folha, né? Usa folha, né? É, usa só papel higiênico. Você dá aula do quê? Tem alguma matéria ou você dá aula de tudo? Estou aula com polivalente. Polivalente. Porque é toda matéria. Toda matéria você dá aula? Das crianças, de até 6 até 7 anos, 8 por aí. Então, a Uíra estava falando que essa menininha aí, ela não fala português. Uhum. Com que idade que as pessoas começam a aprender a falar outra língua? Porque ela vai para a escola para aprender, né? A professora ensina ela ou ele para aprender o português e o língua nós também. Ah, só quando vai na escola que começa. Mas a televisão fala português, né? Fala. E a criança escuta, não escuta? Escuta. Ela já começa a aprender ali, não começa? Mas quando ele nasceu aí... Língua é nós mesmos. Tá. Na escola e fala com português, né? Uhum. Ensina letra da alfabeto, vai conhecer esse letra. Tá. Fala, né? O Adão, e como que é a coisa da cultura de vocês? Você acha que está sendo preservada? Você acha que está continuando? Ou você acha que está acabando? Tá continuando, né? Tá continuando. Mas é diferente lá agora. Por isso que... Vim aqui para fazer, né? Quero que registre tudinho da cultura. Porque lá é difícil também, porque a coisa mudou lá na aldeia, dentro da aldeia. Se fazer esse, não vai acabar também lá. Porque é muito, muito, muito lindo, tá? Eles estão pedindo para eu ajudar a fazer um projeto que...
que incentive a cultura, né? Uhum. Que vocês lá, que façam uma filmagem, que mostre. Guarda tudo. Para guardar, para eles é importante essa memória, porque os mais velhos já estão morrendo, tá, né? Morrendo. E eles que detêm a cultura. Então, para eles é muito importante todos os registros. Sim. Da música, porque eles têm que aprender as músicas também, que é os mais velhos que sabem, né? Eu não perguntei pro seu Adão, será que ele sabia cantar alguma coisa? Quem sabe é a Carlinda. A Carlinda, que não fala português, né? Fala. É? Porque tô aprendendo também, né? Tô estudando cantar lá. Ah, você também tá aprendendo? Tô aprendendo. Quer cantar alguma coisa? Não, ainda não. Eu vou terminar ainda. Ainda eu vou terminar, eu vou... Lá, eu vou fazer 2024, eu vou terminar a língua. Eu vou apresentar dentro do passo, né? Cantar e tem que comemorar lá dentro da aldeia. Tá certo. Ô Adão, esses artesanatos que tem aqui, né? Eles são pra usar no dia a dia lá. É. Vocês usam isso mesmo? Usa na festa. Na festa? Mas assim, por exemplo, vocês vão pro mato pra pegar alguma coisa, não levam uma cestinha dessa? Bota, tira, pega desse aí. Pegar o piqui, bacuri. Ah, tem piqui lá? Tem. E o... também... buriti também. Buriti. Várias coisas, boa tarde. Então vocês usam, isso aí é de uso de vocês. Uhum. Ali atrás tem um tipiti, que é de espremer a mandioca, né? É. A massa. Vocês usam esse tipiti também? Direto lá. Direto. Como é que vocês fazem a... vocês fazem a farinha também? Faz. Beiju. Vocês deixam guardado ou vocês fazem para consumir logo e acabou e faz mais? Não. Guarda? Guardar para comer, né? Guarda. Fica guardado o quê? De um mês para o outro, assim? É, tem que gastar dois meses, mais ou menos. Mas onde que guarda isso? Porque tem rato, tem outros bichos que comem, né? Mas tem dentro da casa. Dentro da casa? Dentro de casa. Mas guarda dentro de lata? Como que é? Do saco. Ah, saco? Uhum. E o bicho não fura o saco? Não, não. Não? Se fura, mata. Se fura, mata. Olha, isso aqui é bacuri. Isso é bacuri? Uhum. Vocês trouxeram de lá? De lá. Trouxeram pra mim. Ah, de presente pra Oíra. É gostoso, né? Ah, que legal. Bacuri é o quê? Explica pra mim, porque eu não conheço. Ah, você vai abrir? Legal. Mas já tá maduro? Tá maduro. Vocês trouxeram um pouco verde pra dar... É, trouxe a verde, mas tá madura agora. Que legal. Gostoso. Você anda descalço lá, Adão? Não, não. Quando chega lá, eu vou tirar a roupa. Só. Fica só de short? Uhum. Pinta lá. Mas e usa sandália havaiana, então, não? Usa. Abre pra mim, que jeito que você abre. Ai, meu Deus, bacuri, que emoção. Porque bacuri, às vezes, a gente chama uma criança pequena um bacuri, né? É. Esse bacuri construiu sorvete lá, picolé. É, lá, né? Na cidade. Isso aí vocês comem assim ou faz alguma comida com isso? Eles vendem também. Vendem também. Ah, vende? Uhum. É, bacuri, ó. Nossa, parece um abacate, né? Mas come a parte do meio. É essa parte que come? É. Tem outros. Pode comer com a mão? Você vai cortar um pedaço? Pode. Eu vou querer experimentar isso aí. É muito bom. Olha. Experimenta. Que delícia. Maravilhoso, gente. Nossa, que privilégio comer bacuri do interior do Maranhão. É do Maranhão. Do município de Fernando Falcão. Maravilhoso, gente. Eu queria comer isso todo dia, viu? Como vocês comem isso assim, puro? Não faz um suco ou alguma coisa, não? Não, só assim mesmo come lá. Desse jeito? Desse jeito. Dá o ano inteiro isso, não? Não. Uma vez no ano. Uma vez no ano. Uhum. Então deu sorte de ter agora, né? É, deu novembro. Novembro. Mês dele é novembro. Ai, gente, eu quero mais, sim. que delícia. Até esqueci o que eu tava entrevistando aqui. Que fruta? Agora é o bacuri, né? Agora é o bacuri. Desculpa, eu estava conversando com o seu Zé Miranda, uhum. E da época de plantio. E eu perguntei para ele, que época que é que vocês plantam, que botam semente na terra? Outubro vai plantar só
mandioca. E o novembro e dezembro só arroz, né? Ah. Novembro e dezembro só arroz. E o setembro eu planto a abóbora e o... como chama? Chirimum? Não. Não. Melancia. Ah, melancia. Melancia, né? Ah. Porque cada tem um mês, né? Isso. Cada fruto tem um mês plantando. Você se respeita a lua? Respeita. Você sabe qual lua? Já escrevi o livro também, da plantação lá na aldeia. Você já, que escreveu? Não, é o lá no outro engenheiro lá, mas é nosso grupo meu. Uhum. O outro professor velho que escreveu antigamente, né? Uhum. Aí deixou, ele morreu, aí deixou. Ficou o livro lá. E você prepara a terra que jeito, por exemplo? Você vai chegar e vai plantar no seu pedaço lá? Tem que brocar, né? Tem que derrubar... Brocar e tirar os tocos? Uhum, tem que tirar os pau, tudo limpinho, e depois tu vai plantar lá. Queima? Pode queimar? Tem, agosto. Vai queimar só agosto. Em agosto vocês queimam? Em agosto, porque agosto é sol, né? Sol quente lá. Uhum. Mas e aí, você, por exemplo, não pega esterco da galinha, né? Porque a galinha fica cagando por ali, né? Vocês não juntam esterco pra botar na planta? Não tem esse costume. Não tem esse costume disso aí, não. Então é assim, é desbrocar, que você falou, né? Uhum. Daí queima e depois faz as covas e planta. Uhum. É assim. Também juntar coivara, parece que coivara. Pedaço de pau tem que juntar e queimar fogo, ver que é limpinho. Uhum. A roça. Tem que plantar. Então vocês levam ela limpa, né? Sempre. Limpa. Ele mandou uma filmagem que estava acontecendo esses dias lá na sua roça, né? Ele contratou um índio para cantar enquanto os outros ficavam limpando a terra. Ele tem esse vídeo. É. Ah, é? É. Ai, manda esse vídeo para nós. As mulheres, né? As mulheres estavam mexendo na terra. Na terra, aí. O índio, só o índio cantando lá. Fazer alegria, né? Ah, cantando para alegria. Alegria, para de trabalho. Não é para a planta sair mais bonita. Tá bem. Também. Tá cantando, né? Mas isso é um costume antigo ou é você que inventou isso? Não, da antigamente, né? Antigamente. Nossa, eu não inventei isso, é da antigamente. Aham. Ô Adão, vocês querem perguntar alguma coisa pra ele? Falar alguma coisa que eu não sei? Aí ele tem lá 6 linhas, né? Eles falam que o tamanho do lugar onde vai plantar é linhas. Linha. Então eles têm 6 linhas, né, Adão? 5 linhas você tem? 5 linhas. 5 linhas. Cada é pedaço, pedaço. 1 linha, 2 linhas, 3 linhas. Vocês medem por linha, então? Uhum, medem por linha. O seu Zé Miranda deve ter 10 linhas. Não sei a roça dele, não. Ele é mais velho? Ele deve ter mais, né? Não. É. Como que é assim? Se você tem muita família, faz a roça grande. Ah. Se você tem pouco, é... Você não trabalha sozinho, dá conta, não. E quem que decide isso, assim, quanto vai ter de linha? Ou vai passando de pai para filho? Como que é? Não, tu que escolhe lá na roça. É quanto dá conta. É quanto dá conta. É meio sozinho. Quanto dá conta, tá. Não tá, mas tá faltando terra lá? Por exemplo, se eu cheguei na tribo lá, cheguei na aldeia, eu quero terra pra mim, eu quero plantar, quero ter linha pra mim. Eu vou achar lá espaço pra isso? Tem lá. Tem lá. Mas só dos índios mesmo lá. Não, tá bom. Não, mas vamos dizer que é algum que foi pra cidade, tava estudando e depois ele quer, voltou e tá plantando. Mas tem terra dele. Tem terra dele, tem reservado. Tem reservado, tá. O Adão, eu perguntei, né, pro seu Zé Miranda alguma coisa muito boa que pode acontecer para vocês. Como que você imagina que dá para ser bom, melhor do que é hoje? Porque eu interessei, né? Porque lá na aldeia não tem projeto, né? Tipo projeto. Lá não tem nada, lá. Não tem... escultura, tá? Computador, computador, câmera, internet, né? Internet é...
Você acha importante na internet? Importante na internet, porque tem que saber o notícia, né? Tem que saber notícia. Uhum. Porque lá não tem nada. Tem um... internet. Para vocês ficarem bem felizes lá, o que é que precisava acontecer? Né? Câmera, né? Só câmera e computador, filmar, mostrar as pessoas lá, né? Fazer alegria lá. Se é fraco lá, é fraco lá. Não deu, né? E se você tiver câmera, o que você acha que dá para fazer com a câmera? Eu vou filmar e mostrar aquele cinema, né? Dentro do pátio, eu vou passar pela entrada e vou gravar. E junto, o pátio vai juntar e ver o vídeo lá. Uhum. Vai ser alegria. Mas acontece não. Então, isso que eu estou fazendo agora, né? A Will e o Cipó também fizeram o filme. Como que dá para vocês assistirem lá? Pela internet? Ou por pendrive? Grava pendrive e assiste. Pendrive lá. É melhor. Tá. E se alguém quiser fazer algum projeto para vocês, com vocês, a Will parece que vai fazer, né? Uhum. Mas como que entra em contato? Através de quem? Você quer dar algum endereço seu, Facebook, WhatsApp? Zap aí. Quer dar o zap? Uhum. Então tá, então o zap você vai aparecer aqui. Uhum. E depois aparece na descrição do vídeo, aí entra em contato com você, direto. Fala direto com você. É isso, William? Sim. Pode ser? Você tem página no Facebook também, né, Adão? Tem. Tem uma Adão no Facebook também. Então a gente coloca também. Tá bom. Tá bom? Eu queria fazer mais uma pergunta sobre a televisão. Você como professor... Uhum. O que você acha da televisão dentro das casas das pessoas? Porque a televisão leva tudo. E aí? É bom? Não, não. Não, é ruim para as crianças, né? É. Eu assistindo lá só jornal lá. Você assiste jornal? Jornal, só jornal. Novela não. Que canal que você assiste? É o Globo. É a Globo. Uhum. O Adão, o que você achou? Você já conhecia aqui São Paulo, o Sul, cidade grande? Ah, primeira vez estou aqui, lá no José dos Campos. Mas você, já, São Luís, você já conhecia? Já conheci São Luís. Outra cidade lá do Nordeste, não? Não, não. Não. Só uma vez estou no Brasil. Brasília? Uhum. Então, o que você sentiu aqui em São Paulo? Que eu gostei de São Paulo. Gostou? Gostei. É, mas você tinha um anfitrião boa, né? Anfitriã. Porque se você estivesse sozinho aqui... É, porque eu conheci ela. É. Se não conheci, não vem aqui. Não, pra que eu vou fazer aqui? Se você não conhecesse ela, você não vinha, não. Não, não. Não. Só não... É. Mas o que você achou, por exemplo? Você foi em São Paulo ontem. Uhum. O que você achou daquela cidade enorme? Pai, eu gostei, o outro eu não gostei, tem muito ladrão, diz que tem assalto, é. Mas não aconteceu isso não, graças a Deus. É, mas você achou que tinha ladrão, assalto, porque você viu na televisão, né? Foi. Mas quando você foi lá, não aconteceu nada? Nada, normal. É. Aconteceu nada. Ô Chico, fala. Se puder no vídeo, né, na edição, a gente fez umas imagens ontem. Por favor, né, São Paulo. Passa essas imagens para mim. Estava na 25 de março, né, com eles. Então foi, não, eu foi assustador e ao mesmo tempo foi engraçado, sabe? Eles nunca tinham visto uma escada rolante, então a gente foi andar de escada rolante. É. A Lisiane, a irmã dele, né, que tá aí, tava morrendo de medo, sabe? Ela tremia frio, assim, e a gente subiu a escada rolante. O seu Zé também, não queria, foi legal. Foi interessante, uma experiência, né? bem legal, eu quero essas imagens, sim. Me tirou uma foto. O que você fez? Eu tirei a foto pra registrar lá também. É? Tira a pode coisa, tirar, gente. Pode. Cara, faça o que você quiser comigo. Se você quiser, O telefone é bom, mano. O telefone é chinês? Não sei. Você tá sentindo bem? Tirando o espirro? Tô só espirrando. Lisiane, você quer falar seu nome completo? Sim. Pode começar? Já começou. Eu sou Lisiane Kenkoi Canela. Você sabe quantos anos você tem? Eu já tenho 29. 29. É. E você é nascida na aldeia? É, eu nasci lá mesmo. Onde você tá estudando? Lá no, na aldeia mesmo, mas agora, nesse dia, esse ano, eu já trazer foi
3 anos, porque lá não tem escola, não tem nada lá. Por isso que eu não terminei meu estudo. Uhum. Até agora que eu estou precisando estudar para algum lugar, quer dizer. E por que você quer estudar? Para fazer o que depois? Depois eu quero fazer faculdade, alguma coisa. Mas você sabe qual faculdade do quê? Agora é isso que eu não sei. Não. Tá certo. E hoje, o que você faz na aldeia, Elisiane? Você ajuda na roça, ajuda a preparar comida? Ajuda a cozinhar. A minha tia, uhum. Varrer em casa, vá lá a louça, uhum. Às vezes, né? Porque eu não faço comida, porque quando que eu vou fazer a comida, eu fiquei tontinha, assim, né? Por isso que eu não faço comida. Eu faço só varrer a casa, uhum. Lavar louça lá em casa. E na roça, você não ajuda a plantar, capinar? Eu sei só de plantar, né? De plantar? É, só de plantar, eu não sei não. Só os homens que faz. Faz uns artesanatos lindos, ela quem faz os cibrinhos. Então, e os artesanatos, você faz? Eu faço. E qual você faz? Você faz de miçanga ou faz também de palha? De miçanga também eu sei. Uhum. E certinho eu sei. Eu sei de tudo também. Como que é um dia seu lá? Você acorda que horas? Porque aqui fala que acorda de madrugada, né? É verdade. Um índio acorda madrugada mesmo, 6 da manhã, ou 5. Porque nossos costumes é assim mesmo. Quando tem luz, nasceu o sol, levanta, é isso? Uhum. É isso? É. E daí, você levanta, você faz o quê? Primeira coisa que você faz, o que que é? O café. Sempre, sempre café de manhã. Faz o café pro meus irmãos. Uhum. Todo meus irmãos gosta de mim. Quando que eu vou fazer o café, aí todo mundo vai tomar lá na minha casa. Eu moro sozinha com minha tia. Você mora sozinha com ela? Aí minha mãe e meus irmãos moram com minha mãe. A minha irmã também mora com a casa dela. É isso. Você faz o café, mas você prepara o beiju também? É, beiju. Beiju, café, o que mais? Só esses dois. Beiju, café. É. Coloca açúcar no café? Coloca. Coloca. É. Leite? Leite. Leite é difícil lá na aldeia. Uhum. Então, acho que foi o Adão, seu Zé Miranda, falaram que tem galinha solta na aldeia. Essas galinhas têm dono? Como que tem. É? Tem dono. Sim. Tem dono? Tem dono. Mas como que sabe? Fica tudo solto lá? Como que é? Não. Todos donos sabem de criar, né? Uhum. Assim, quando... Eu não sei de dizer. Mas é cercado? Tem cerca? Tem. Ah, tem cerca. Tem cerca. Ah. Tá certo. E você sabe matar uma galinha e preparar? Eu tô com pena de matar galinha, quer dizer, né? Eu nunca matei galinha, não. Nem porco, nenhuma. Não. E quando chega com caça de fora, você sabe limpar a caça? Eu sei. Sabe? Sim. A caça, porque já tá morto, tudo bem. É, tudo bem, tem que fazer, né? É. Mas então, se o porco tiver morto, você faz? Eu sei. Você sabe? Eu tô bem. E o porco e a galinha, vocês preparam do mesmo jeito da caça? Como que vocês fazem para comer? É, mesmo jeito, assim como caça com galinha. Fazer. Será que vocês usam a tripa do porco para comer? O estômago? É, fazem, mas não é de a idade minha, a idade dele que come, né? Os novos não querem comer isso, não. Não, porque assim não, vai ficar muito triste, não sei, que eu não sei te explicar muito bem. Uhum. É. Ô Elisiane, você aprendeu a cantar com a tia, não? Não. Não? Eu sei só um pouquinho, não é muito não. Quer cantar?
Eu sei só de cantar de lua, ela sabe que eu cantei só um pouquinho. Eu lembro muito dessa música, porque a gente cantou a noite inteira. Foi. Só com as mulheres. A noite inteira? A noite inteira cantando, que foi num dia que minha avó morreu. Depois eu soube. Olha. Foi na mesma noite que a minha avó morreu e eu tava lá na aldeia. A sua avó branca aqui? É. E aí eu nunca mais esqueci essa música também. Então você sabe cantar? Realmente, é. Mas então a gente podia encerrar com vocês três cantando. Espero que não morra ninguém hoje. Não vai não. Vocês não querem? Vamos, dona Carlinda, vocês três? Vamos. Aí a gente encerra o vídeo. E era bem assim, não era? Que a gente ficava tudo assim, juntinho, e ia fazendo assim. Mas só que ia rodando, né? Tá bom. Então a gente imagina a gente que vocês estão rodando. Rodando. Igual no Santo Daime. Uma roda bem grande no meio do pátio lá. Uhum. De noite, né? Essa música só canta à noite, não? É só à noite. Não é de dia, pode ser. Então tem que imaginar que tá de noite também. Então fecha os olhos. Pronto. Dona Carlinda, a senhora que começa. Canta. Acabou. Ai, que delícia, né? Dona Carlinda, na sua língua tem uma palavra para falar obrigado, que nem o branco fala? É. Tem? Tem. Como é? Hamre. Hamre. Uhum, acabou. Terminaram. Hamre. Ah, terminou o vídeo com essa palavra. Tem? Hamre. É. Hamre. É. Hamre. E obrigado. Hamre mesmo. É. Hamre. Obrigado, Hamre mesmo. É, toda essa palavra, duas palavras, é meio igual. Ô, dona Carlinda, eu trouxe uns presentes para vocês, mas tá. Eu não sei como é que vai distribuir. Como que a gente faz? Vai dar confusão, Amília? Não. Graças a Deus. Não dá? Não. Mas então podia chamar todo mundo aí, vocês... Não, que eu vou levar para lá e mesmo vou dividir. A senhora que divide? Uhum. Eu não posso filmar isso? Não. Não. Isso é vergonha. Que ótimo. Adorei a senhora, viu? Muito bem. Você está convidada para almoçar com a gente, viu? Legal, obrigado. Aueira, eu agradeço você. Hamre. Hamre. De você ter me convidado aqui. Privilégio de poder entrevistá-los. Obrigado. Eu agradeço também a sua visita. Espero que todo mundo que assista possa também, de alguma forma, contribuir com eles, né? Eles precisam de que vocês viram aí, né? De todo apoio, porque lá eles não têm tanto apoio das pessoas lá do Maranhão, não reconhecem tanto assim, né? Uhum. Quem mora lá perto, do Barra do Corda, eles... É, já encara como normal. Encara ali, de né? outra forma e leva muita coisa que não pode levar pra aldeia, cachaça. Sim. E isso vai acabando com a cultura deles, então eles precisam de proteção mesmo, de, né? De quem se importe de verdade. Legal. Sim. Aueira, então, a gente terminou, né, a nossa entrevista e eu gostaria que você contasse, né, porque você esteve há 19 anos fazendo um documentário que a gente já falou que está na descrição e para o pessoal assistir. Uhum. E eu queria que você contasse de novo, né, já foi falado que o menino Adão encontrou você no Facebook e eu queria saber como é que foi na hora que ele te encontrou, né? O que você sentiu? O que você imaginou?
Não, eu fiquei bem feliz quando eu vi a mensagem dele lá no meu Messenger do Facebook. É. E ele perguntou: Alwira, fala de você, é você? Te achei aqui. É você mesmo? Conta de você, é. Onde você tá? O que você tá fazendo? Aí eu mandei um áudio bem contente, falei: ah, que bom, eu lembro do meu nome indígena, que é Japzekwei, que é a pessoa que carrega muitas coisas, porque eu tava lá com a câmera 16mm, e eu sei, é uma história que me marcou muito, ter ficado lá mais de um mês e meio com eles, foi só três pessoas fazer esse documentário, eu, o Rafael e a Bárbara. Vocês foram a campo, né? A gente foi a campo e ficou lá um mês e meio. E eu fiquei na casa dessa família que você entrevistou. Porque lá eles têm essa cultura: se você vai nessa aldeia e tem que passar a noite, você é adotado por uma família. Você fica. Essa família vai ficar responsável por te alimentar, por te dar cama, pra tudo, né? Pra te ensinar, pra mostrar como é que é a aldeia que funciona e tudo. Fica essa família responsável. Então, é muito forte, assim, essa experiência de ser adotado por uma família indígena, e eles consideram isso mesmo, que você é da família. Então, quando ele me achou, logo na sequência, a Carlinda me mandou um áudio. Alwira, eu quero saber de você, onde é que você está, onde você mora, com quem que você mora, estamos com muita saudade, a gente lembra de você. E depois eles me contaram que os pais já morreram, né, que eu conheci lá, que a mãe e o pai na época. E foram me mandando foto, mandaram vídeo da festa do peixe, que quando eu fui lá foi pra filmar a festa do peixe, eles falaram: ah, tá tendo festa do peixe de novo, olha aqui as imagens. Aí o Adão mostrou. Até que um mês e meio depois, assim, eles falaram: a gente quer visitar você. Uhum. E aí, por sorte, deu que agora, justamente esses dias que eles vieram, eu tava tranquila, tava sem nenhum projeto, sem trabalho. Falei: ah, beleza, sim, venham, né? Como é que vai ser isso? Vocês têm dinheiro pra vir? Daí eles tinham, pagaram passagem de ônibus, encararam aí 2 dias de viagem. Uau. E parece que foi um acontecimento lá na aldeia deles, essa viagem deles pra cá. É, porque olha a quantidade de artesanato, e você falou que já foi vendida uma parte. 2/3. Já foi vendido. Sobrou 1/3. É, sobrou 1/3 que eu fiquei pra vender aqui depois que eles foram embora, pra ajudar eles a comprarem a passagem de volta. Uhum. E levar um pouco mais, né? Porque eles vão chegar lá agora, vai ter festa. E eles compram um boi pra matar e pra dar carne pra aldeia inteira. Certo. Então eles têm uma cultura assim, muito de dividir entre eles as coisas. Então, essas coisas que eu trouxe, né? Eu fiquei com receio porque são várias pessoas, como é que eles iam dividir isso? Parece que eu perguntei para a pessoa certa, né? Uhum. Porque vai dar confusão? Ela falou: não, não vai dar. E ela já pegou, e você me disse que a cultura é matriarcal. Como é que funciona isso lá? Lá eu demorei para perceber isso, ah, porque é? Sempre de manhã e à tarde os homens se reuniam, só os homens se reuniam no meio da aldeia, na fogueira, e ficavam conversando lá um monte de coisa. E depois eu soube que eram, se iam receber branco ou não, eles estavam tentando resolver as coisas. Falava de política, de tudo, de pescaria, de tudo. Mas como você entendia o que eles falavam? Não, eu fiquei sabendo porque a gente perguntou, que pode chegar lá para filmar? Falou: não, mulher não pode. E como eu era mulher, não podia chegar para filmar. É, isso é uma outra coisa que eu quero saber depois, como é que duas mulheres e um homem... Aí eu fiquei achando que era patriarcal mesmo, que eram os homens que decidiam. Mas não, lá eles conversavam, à noite eles voltavam, falavam o que eles tinham pensado para as mulheres, e no dia seguinte eles voltavam de novo para falar: a mulher achou que tem que fazer assim, ou tem que fazer assado. E daí a decisão era delas, mas elas não precisavam ter o trabalho de ir lá conversar. Entendi. E aqui ele me confirmou isso. Eu perguntei e ele falou: não, mulher que decide. Mulher que decide. É, os homens, claro, fazem parte da discussão e do pensamento, mas a palavra final é delas. Se eles quiserem, que nem outro dia a gente estava vendendo artesanato ali na feirinha do Vicente Naranha. As mulheres estavam querendo ir embora, os homens queriam ficar até o final da tarde, mas elas falaram: vamos embora, fecharam tudo, vamos mulher embora. Mulher ganha, então. É, não tem nem discussão. Caramba. E você sentiu alguma discriminação quando você estava lá? Porque você chegou, duas mulheres e um homem, que vocês não tinham nenhuma relação familiar, né?
E eles te receberam normal, que nem... Super bem. Não sentiu discriminação? Não, eu senti muitos olhares curiosos, né, por causa da minha pele. Eu fui tomar banho junto com as mulheres, sem roupa também, que elas ficam peladas para tomar banho no rio, porque tem um lado que é só das mulheres, tem um lado que é só dos homens tomar banho. Uhum. Aí quando eu tirei a roupa, todas elas ficavam me olhando muito e dando risada, corpo, porque né? É diferente, mas depois de uns dias também acostumou. Acostumou. Né? É, e as crianças sempre, tudo que eu fazia, vinha criança juntos atrás. Ah, é? Acompanha. É, pra, de curiosidade, porque é diferente pra eles, alguém que passa tanto tempo lá também, né? É. E você estranhou a alimentação ou não? Estranhei. Eu não comia carne, né? Pra mim foi bem complicado ficar lá na aldeia. Aí teve uma hora que não teve jeito, eu comi e... Não passou mal? Tive furunco pela primeira vez na vida, nunca tinha tido. Uhum. É, porque teve uma hora que eu ia ficar comendo só beiju pra sempre. Praticamente. Né? Beiju, mandioca e carne. E essa batata. É a alimentação deles principal. Na época que eu tava, não tinha batata. Não tinha batata, nem abóbora, feijão. Gelo. Agora eles estão com mais coisa. Mas na época eles estavam plantando menos, eu acho. Tava começando a chegar na aldeia macarrão. Café, eu lembro que eles estavam tomando café demais. Enlatado algum? Não, tinha. Enlatado não. Não. E as panelas, é como ela falou mesmo? É uma mistura de panela antiga que eles ainda têm, essas de ferro grande que eles usam para fazer comida bastante, assim. Uhum. Mas para as famílias eles estão usando, até fogão já tem em algumas casas. As coisas estão chegando lá. Tá chegando, né? É, eletricidade quando eu fui não tinha. Uhum. Chegou 3 anos depois, chegou em 2005. Era lamparina, querosene? É... Candeeiro. Lanterna, eles usavam muito. Ah, é? Gostavam de ganhar pilha, inclusive, agora não tem mais essa. Ah. Pilha para as lanternas e vela. Não tinha lamparina, não. Era vela mesmo. E fogueira. Fogueira acesa, é, fogueira iluminava, acesa né? O tempo inteiro. E tinha um gerador, né, que eles ligavam de vez em quando para assistir jogo de futebol. Então, eu ia perguntar. Gostam muito de futebol. É. E assim, só tinha uma televisão? Só. Que era pra, ligada... E ficava com... nesse espaço que agora é a escola, né? Uhum. Ficava lá trancada e gerador, a gasolina. Agora não mais, agora chegou a eletricidade, né? Tá certo. Você falou que participou de alguns rituais, né? Você falou que era do peixe que vocês filmaram, né? Uhum. Eles fazem uso de alguma substância que altera o estado de consciência? Tipo um fermentado de mandioca? Eles fazem esse fermentado de mandioca, eu não cheguei a experimentar, eles nem ofereceram. Mas tinha? É só deles. É só deles? É, tem. Eles fazem. E eles usam... maconha, cannabis, uhum. Bastante, assim, eles têm autorização para plantar. Eles podem plantar e utilizar. E utilizar, é da cultura deles também. Uhum. E todos, a caça também é liberada. Tanto homem, mulher. Todo mundo. É, a caça é liberada também. Eles pescam também de um jeito diferente. Eles colocam uma substância na água que deixa os peixes meio desmaiadinhos, assim. E aí vai lá e pega facinho. Aí vai lá e passa uma peneira mesmo, dessas de palha, e pega um monte de peixinho pequeno. Depois eles voltam. Tem que esperar um tempo, não pode comer na mesma hora, né? Porque senão a gente vai se intoxicar também, né? É, a gente chegou a filmar isso, mas nem entrou no filme. A gente filmou bastante coisa. Você ficou 1 mês e meio lá. Uhum. É bastante tempo num bastante lugar tempo. Que é bem adverso pra você que não comia carne, né? Uma cultura diferente, temperatura diferente. Sim. O calor, né? Uhum. E aí, como é que foi pra você, assim? Você sentiu saudade? Muita, né? Eu deixei minha filha, que agora tá com 24 anos, ela tinha 4, 5 anos, deixei com a minha mãe. Mas e eles percebiam, quando eu tava meio triste, assim, meio quieta, pensativa, eles vinham, tá com saudade, ela tá com saudade, daí chamava pra fazer alguma coisa, vamos no rio. Eles não queriam que eu ficasse triste, não. Uhum. Mas, ao mesmo tempo eu sabia que eu tava num lugar que provavelmente eu não ia voltar de novo, de tão distante, né? Então, mas o lugar voltou pra você, é, né? Tentava ficar presente e falar, não, depois eu vou matar a saudade, eu tenho que aproveitar ao máximo esse tempo aqui. E o que foi que de melhor aconteceu como experiência de vida nesse período? De melhor acho que foi ter ganhado essa família mesmo e as memórias que eu tenho, né? Esse pai não me sai da cabeça, esse pai indígena que tá no filme cantando,
Ele era muito fofinho, o jeito que ele me olhava, ele não falava português. E ele me chamava só pelo apelido, que meu nome é indígena Japzekwe. Então eles conversavam lá na língua deles várias coisas e de repente, no meio da coisa, eu sacava que eles estavam falando de mim, porque ele falava Jap, não sei o que, né? Aí eu olhava e falava, aí ele, morria de rir, ela tá sabendo o que a gente tá falando. Essas cenas, assim, de muita alegria entre eles e... É um povo muito... Parece criança, né? Muito ingênuo. Por um lado, eles têm uma ingenuidade muito genuína mesmo. E isso me marcou. Que pra gente não é... A gente às vezes até interpreta de um jeito... Nossa, será que eles estão se aproveitando de alguma forma da gente? Mas isso é uma coisa que a gente precisa desconstruir. De repente é projeção nossa, Eu acho que é projeção nossa. E é cultural mesmo, né? A gente que se aproveitou muito deles, né? Nossa... Nossos antepassados, e não o contrário. Adriana já vai querer tudo. Você não pegou mais. Deixando todo mundo. Yeah.